Olha aí, galerinha, como é que tá minha rocinha agora? Deu uma chuvada boa aqui, faz uns 2 dias que chove. Tava sentindo muito a seca, não tinha chovido, tem uma semana que não chovia. Ó, tava todo murchinho o feijão, veja como é que tá agora, galerinha. Que maravilha, só a bênção de Deus mesmo, só Deus que pode fazer isso, galera, pra gente. Então a gente tem que confiar em Deus, acreditar. E quando for a vontade de Deus, Deus manda a chuva, galerinha. Mandou a chuva, olha o milho como é que tá, galerinha, olha. Ai, que bênção de Deus, galera. Outro novinho aqui também embaixo que eu plantei, tá vendo? Feijãozinho de corda, tá maravilha também, galerinha. Veja aí, curta o meu vídeo e compartilhe, galerinha.